Boa tarde, trabalhadores e trabalhadoras de todo o Brasil, em especial os trabalhadores e as trabalhadoras metalúrgicas. Como vocês sabem, estamos num período nesse setor econômico que a maioria das datas bases se concentram agora de julho, né, entre julho e dezembro, no segundo semestre. Não é diferente aqui no Paraná. Hoje, na cidade de Foz do Iguaçu, a Federação dos Metalúrgicos do Paraná, que representam em torno de 120 mil trabalhadores, com uma rédea mensal em torno de R$ 3.800 e que injetam em torno de R$ 400 milhões mês na economia, estão reunidos em Foz para poder fazer a sua estratégia para lançar a campanha salarial 2021 dos metalúrgicos do Paraná. E para darmos início oficial neste evento, convidamos o presidente da Federação dos Metalúrgicos do Paraná, o senhor Sérgio Butica. É com você, presidente. Obrigado, Gilson. Quero aqui cumprimentar nosso amigo, senador, governador Roberto Requião, companheiro Miguel Torres, nosso presidente da Força Sindical, nosso assessor político, companheiro João Guilherme. Estamos aqui em Foz do Iguaçu com o Sindicato Metalúrgico de Maringá, Guarapuava, Londrina, Umuarama, Pato Branco, Cascavel, Metal Repa, e ainda temos aí a assessoria do Cid Cordeiro, que vai estar no segundo bloco trabalhando conosco aí, a pauta de mobilização dos metalúrgicos do Paraná. Acho que o momento que vive o Brasil é extremamente importante que toda a sociedade brasileira e todos os agentes sociais que fazem parte da história política do Paraná, da política nacional, que busca o equilíbrio social, se reencontre para a gente juntos construirmos uma nova estratégia para o Brasil. Não dá para a gente mais assistir calado tamanho desse caso. E é em cima disso que nós hoje convidamos o companheiro Requião, Miguel Torres e João Guilherme para falar um pouquinho para nós, metalúrgicos do Paraná, sobre o pensamento que hoje eles têm a respeito das principais saídas para o povo paranaense e para o povo brasileiro. Tenho certeza que a participação deles vai fortalecer para que a gente consiga construir também aqui uma estratégia de luta no Paraná que reconquiste o salário dos trabalhadores e dê mais emprego para todos nós aqui no Estado e que sirva de exemplo para o povo brasileiro. É contigo, Júlio. Muito bem, presidente. Oxalá. Passamos agora a palavra para o nosso querido governador Roberto Requião. Nós chamamos ele assim porque nós temos aqui uma grande intenção, né, governador, de que o senhor possa concorrer às eleições em 2022. Além de que é uma grande expressão política do nosso estado que sempre esteve ao lado de todos os trabalhadores do Paraná. É com o senhor. Gilson, um abraço a você, um abração ao Butica e aos companheiros metalúrgicos. O que eu posso dizer é que vejo com entusiasmo esse lançamento da campanha salarial. Vejo com entusiasmo e coloco esta campanha num perfil mais aberto do que está acontecendo no Brasil e no mundo hoje. Você sabe que a previdência dos trabalhadores, na forma com que existia no Brasil até pouco tempo, foi delineada na Alemanha do Bismarck. O Bismarck tinha informações de um filósofo alemão, que já havia morrido até, que dizia o seguinte: os trabalhadores estão aumentando com a ampliação do comércio e a tecnologia mais moderna das fábricas. E eles não conseguem sobreviver além da possibilidade de sobrevivência com a sua força de trabalho. Eles envelhecem e não têm como sustentar a si mesmo e as suas famílias, atender às suas doenças e os seus problemas. Os ricos, os burgueses, vivem à custa das suas rendas, rendas imobiliárias, renda de dinheiro aplicado. Então, Johann Fichte dizia o seguinte: da mesma forma com que a burguesia derrotou a nobreza, porque estava marginalizada e crescia
fora das muralhas dos burgos, enriquecia e não podia aceitar mais aquela nobreza e propriedades transmitidas de geração após geração, os trabalhadores estão aumentando e vão derrubar a burguesia. Vai haver um processo revolucionário e esse domínio, democracia burguesa, vai cair. Bismarck disse o seguinte: não, nós temos que estabilizar o crescimento da Alemanha na sua unificação. Então, com base nas ideias do Johann Schacht, ele criou a aposentadoria tripartite, com a participação do Estado, do empregador e do trabalhador. E assim, os trabalhadores na velhice teriam como se sustentar através desses fundos organizados dessa forma. Trabalhadores metalúrgicos do meu estado, trabalhadores metalúrgicos do Brasil, os direitos estão sendo tirados dos trabalhadores. Eles querem acabar, e já acabaram, até com a aposentadoria alemã, o modelo alemã do Bismarck, que garantia a nossa velhice. Estão acabando com os direitos um atrás do outro. Agora inventaram que trabalhadores jovens vão ser empregados sem ter registro, sem ter garantia, sem ter INSS, sem ter rigorosamente nada. É a tentativa continuada do liberalismo econômico, domínio absoluto do capital, e nós, trabalhadores, somos transformados em objetos, como uma máquina de uma fábrica que, ficando velha, é jogada a um lado sem nenhum respeito aos trabalhadores como pessoas, como construtores do projeto industrial de cada planta que se organiza. Mais do que isso, para os trabalhadores aqui do Paraná, eu quero chamar a atenção de vocês, principalmente as multinacionais, Butica, do nosso setor metal mecânico. Elas se instalaram com isenções de impostos por parte do Estado. Elas vieram com créditos de públicos, de agências de fomento que não pagaram até hoje. Elas se instalaram não pagando imposto. Para você ter uma ideia, Gleisi, no Paraná hoje, a isenção tributária é de 17 bilhões de reais. E essa gente, de uma hora para outra, vai fechando suas fábricas, muda a produção de determinados insumos para outros países e abandona, na mais negra miséria, impossibilidade de emprego e de sustento da família, os seus trabalhadores. Então, nós temos que ir para essa disputa salarial com muita garra, com muita inteligência e com muita vontade. Nós não podemos aceitar o liberalismo econômico. E vocês se suportem também no que diz o nosso Papa Francisco. O capital pode ser bom quando ele instala uma fábrica, produz bens necessários à vida em sociedade e paga salários decentes para os trabalhadores terem acesso à cultura, à educação, à saúde e ao lazer. Mas os trabalhadores desse projeto liberal do Brasil estão sendo tratados como semi-escravizados. Então, esta consciência tem que informar a luta com dureza. E aqui no Paraná, lembrem sempre dos 17 bilhões e do fato de que, principalmente as montadoras de automóvel, até hoje não pagaram os financiamentos que receberam dos governos que me antecederam, e vocês sabem bem quais são. Então, minha gente, força, luta, coragem. Eu acho que isso vocês têm uma liderança firme. Eu me inspiro sempre quando penso em movimento popular, no Botica, no Nelson, e mesmo em você, Gleisi. Você está há muito tempo nessa luta do sindicato, com corpo, com alma e com vontade. Ousar lutar, ousar vencer, porque senão seremos esmagados. Meus cumprimentos aos metalúrgicos. E o apoio que eu possa dar será dado de todas as maneiras. Um abração. Valeu. Obrigado. Obrigada. Roberto, a Gilce se viu que ela ficou toda feliz quando chamou ela de Gleisi, viu? A Gleisi. A Gilce, claro. É mesmo. A Gilce é amiga antiga, né? Eu lembro da minha época da prefeitura. Ela fazia ligação de vocês com o prefeito. Você lembra que ela começou no meio de
imprensa na cultura, né? Quando você liberou lá o programa de acesso aos trabalhadores, aplauso metalúrgico. Aquele mandato lá atrás, né? 1980, por aí, um pouquinho mais, né? Acho que 2000, mais ou menos, que nós 86, fizemos 86, uma televisão 86. Falando especialmente sobre a questão do doença do trabalho. E o bom é que a Júlia até agora está conosco, né, e está encerrando a carreira daqui 30 anos. Isso é bem mesmo. Porque enquanto a gente não sair do sindicato, ela continua. É isso, João? Mas o com certeza. Botica. O importante é que nós começamos por afinidades ideológicas na luta com trabalhadores e com os trabalhadores. Hoje, mais do que companheiros de lutas políticas, nós somos amigos. É assim que eu considero você, a Gilce e os camaradas todos. Um abração para vocês e sucesso. Claro, Ribeirão. Um grande abraço e boa caminhada agora em 2022. Valeu, minha gente. Obrigada também, essa trajetória junto com o senhor nos dá muito orgulho, pode acreditar. E agora nós vamos ouvir aqui o nosso amigo João Guilherme Vargas Neto, ele que é sociólogo e especialista no movimento sindical. É com você, João. Boa tarde, companheiras, companheiros, boa tarde, participantes desta live, que é o chute inicial da campanha salarial dos metalúrgicos do Estado do Paraná. Eu quero destacar de saída a coragem dos companheiros e a minha em começarmos a nossa campanha salarial numa sexta-feira, 13 de agosto. Isso, mais que a superação de uma superstição, é demonstração de uma coragem que ao longo da história tem sido uma das características da luta dos metalúrgicos no estado do Paraná. Quero dizer para vocês que a conjuntura econômica, social, política e pandêmica é muito difícil, é muito complicada. Nós estamos atravessando uma fase de extremas dificuldades. Todos os ovos que a galinha do governo põe são ovos envenenados. Eles nos criam problemas. Vejam, por exemplo, essa última aprovação na Câmara dos Deputados da MP 1045, em que os 25 artigos iniciais foram acrescentados e viraram 100 artigos numa verdadeira deforma trabalhista radicalizada. A conjuntura, portanto, nos é muito desfavorável em geral, e nós temos lutado para manter as nossas posições. No entanto, como se trata de início de uma campanha salarial metalúrgica, eu quero assinalar com firmeza que a conjuntura no nosso terreno, na nossa campanha, entre os trabalhadores metalúrgicos do Paraná, é diferente da negatividade da conjuntura geral. Seja do ponto de vista estritamente econômico, material, financeiro, seja do ponto de vista subjetivo, experiências em curso, nós temos uma conjuntura menos desfavorável, e eu chego até a dizer mais favorável no ambiente da nossa campanha salarial. Quero destacar para vocês essa ideia. Não subestimo a negatividade da conjuntura geral, mas quero destacar que, no nosso caso, das nossas campanhas, na nossa realidade, a conjuntura nos é mais favorável que a conjuntura geral. Para tanto, ou seja, para o cumprimento das tarefas nobres decorrentes desse impulso corajoso que viola uma sexta-feira, 13 do mês de agosto, eu quero destacar 5 eixos de preocupação que eu assinalo como orientações para a nossa campanha. O primeiro eixo é o espírito de resistência.
nós temos de estar convencidos da necessidade da ação sindical, resistindo ao desmanche dos nossos direitos e resistindo no sentido de garantir as nossas conquistas. Portanto, o primeiro eixo é o espírito de resistência. Destaco o segundo eixo, que é a justeza dos nossos objetivos. Eu, particularmente, acompanhei com vocês pela live as discussões da diretoria de Curitiba, dos metalúrgicos, para estabelecer a nossa pauta da campanha salarial. E digo para vocês, mais do que nunca ficou efetivo o caráter justo das nossas reivindicações, até mesmo aquelas novas reivindicações, propostas que colocaremos, que já estão como centro da pauta da luta dos metalúrgicos. O terceiro eixo que eu tenho que levar em consideração, porque eu vos admiro, é a experiência do passado. Não estamos falando de uma campanha de um bando, nós estamos falando da campanha de um coletivo, de uma direção e de uma categoria que tem experiência de luta e sabe enfrentar dificuldades, superá-las e ter grandes vitórias. O quarto eixo, que eu recomendo com força, é a unidade das diretorias das entidades. A unidade de cada diretoria, cada uma delas em torno de um dirigente responsável, de peso, experiente, sagaz, democrático, como, por exemplo, o nosso presidente Sérgio Butica, é uma garantia, essa unidade, de um procedimento correto no encaminhamento da campanha. E o quinto e último lembrete, a quinta e última exigência é a aproximação com a categoria. Chego a dizer para vocês que o grande produto dessa campanha, é claro, rivalizando com os seus resultados positivos, é a aproximação dos sindicatos com as bases que eles representam. A aproximação com metalúrgicos e metalúrgicas do Paraná, numa luta que tem o momento da campanha, porém se projeta nas grandes e graves responsabilidades dos trabalhadores na situação atual do Brasil. Parabéns, companheiros, parabéns pela coragem e vamos em frente, porque quem luta faz a lei. Obrigada, João, por suas palavras. Vamos passar agora a palavra para o presidente da Força Sindical Nacional, que está aqui hoje com o presidente da Confederação Nacional dos Metalúrgicos do Brasil e também como presidente do Sindicato dos Metalúrgicos de São Paulo e região. Com a palavra para o senhor, presidente Miguel Torres. Obrigado, Gilce. Uma boa tarde, companheiro Butica, governador Requião e o nosso companheiro e amigo João Guilherme, enfim, a todos os dirigentes e metalúrgicos, né, que estão participando dessa live. Parabenizar também, lógico, essa iniciativa, porque mostra e demonstra a força e a organização dos metalúrgicos do Paraná. A crise que nós estamos passando, essa crise construída para desarmar os direitos dos trabalhadores, destruir o movimento sindical, ela não teve seu êxito completo, porque o movimento sindical conseguiu se manter de pé, com todas as dificuldades. Dou um exemplo da luta que vocês aí no Paraná têm feito e levado, né, essa luta à sociedade com uma articulação ímpar, de estar levando a discussão à sociedade e mostrando a importância do movimento sindical, das suas categorias organizadas na defesa dos seus direitos, dos seus interesses. Trabalhador organizado, trabalhador
que sai, que conhece seus direitos, é um trabalhador que fortalece a economia do país. Vocês aí têm demonstrado isso nos seus, as melhores PLRs hoje do país, de hoje não, de algum tempo para cá, o exemplo é os metalúrgicos do Paraná. Isso mostra como é assertiva as ações, tanto na luta, nas reivindicações e no enfrentamento. Como bem diz o João Guilherme, a resistência. E nesse momento que nós passamos por essa crise tão devastadora, uma crise no mundo, ela é uma crise mundial na questão da pandemia, da saúde, no Brasil ela é muito maior do que isso, né? Porque aqui, além da pandemia, é uma crise que não é só política, não é só econômica, não é só ética, não é só de governo, né? Muito pelo contrário, é uma crise de desgoverno. Então, faz com que a gente tenha essa responsabilidade de enfrentar. E quem está fazendo isso é o movimento sindical, e aqui, nesse caso, os metalúrgicos do Paraná. A importância da campanha salarial é garantir aos trabalhadores os seus direitos e também o seu poder de compra. E isso fortalece a economia, fortalece a roda da economia, que é os trabalhadores tendo salários dignos, vai comprar, o comércio vai vender, vendendo o comércio, compra da empresa, essa engrenagem que a gente sabe como funciona, que já tivemos no Brasil, Então, esse momento é um momento de enfrentamento ao desgoverno, enfrentamento ao negacionismo, enfrentamento àqueles que querem acabar com os direitos dos trabalhadores, não só nas suas convenções coletivas, nos seus sindicatos, mas também da população em geral, atacando as nossas reservas minerais, atacando os nossos povos indígenas, enfim, uma loucura que veio, principalmente nesses últimos 2 anos, de uma coisa de que não tem registro no país de tantos ataques. O João Guilherme lembrou bem, a última que nos fizeram foi a medida provisória 1045. Uma medida provisória que tinha o objetivo de regulamentar um programa de proteção ao emprego que nós, trabalhadores, nós, sindicalistas, defendemos que fosse feito, para que os trabalhadores conseguissem manter seus empregos, os empregadores conseguissem manter seus trabalhadores em um período da pandemia, naquele período que durasse a pandemia, minimamente. E aproveitando dessa brecha, o relator dessa medida provisória, ele encheu de jabuti. Eu acho que até uma ofensa para o jabuti, é um bicho muito pior que jabuti que botaram aí, né? São coisas totalmente desconexas. Eles estão fazendo uma ultra-reforma na legislação trabalhista. Para vocês terem uma ideia, esses 3 tipos de contratação que estão sendo embutidos hoje aí é precarização pura dos direitos dos trabalhadores. E aqueles que acham que isso aí vai ser por um período, se enganam. Isso vai ser o início de muitas coisas piores que virão por aí. Por isso que nós temos que resistir. A nível de central sindical, nós estamos atuando para barrar essa continuidade dessa medida provisória. Tivemos hoje já, estamos marcando uma reunião para a semana que vem em Brasília com o presidente do Senado. Vamos levar a ele a nossa reivindicação e mostrar a ele a necessidade de barrar esse retrocesso para os trabalhadores e trabalhadoras. Vamos ao extremo, vamos denunciar o que está acontecendo. Nós vimos, né, como que o governo está fazendo para conseguir os votos que necessita. É um absurdo, né? E eles não mediram esforço para usar esses recursos para prejudicar os trabalhadores nesse momento. Então, nós não podemos deixar o movimento sindical estar atento, as centrais sindicais estão atentas e vamos procurar todas as maneiras para derrotar no Senado essa arbitrariedade que fere os trabalhadores, fere os nossos direitos e fere o respeito que todo governo deveria ter com os seus trabalhadores, coisa que aqui começa a ficar muito longe desse objetivo. Estamos, sim, nesse momento, nessa
resistência. E nessa resistência, as maiores categorias que nós temos no país hoje começam as suas campanhas salariais, né? Então, as grandes categorias começam, e é nesse momento que também nós podemos dar esse salto. O salto na manutenção e conquista de mais direitos, na recomposição salarial, em aumentos reais onde que dê, e benefícios sociais. Aqui em São Paulo, né, nós tivemos também essa semana, Sérgio e companheiros, a primeira assembleia da nossa campanha salarial aqui, com o companheiro Magrão, o companheiro Eliseu, com mais de 54 sindicatos filiados do Estado de São Paulo. Com o mesmo objetivo, se preparar para enfrentar, porque nós sabemos que o lado de lá vai começar também a tentar diminuir as nossas ações. Até porque a inflação, eles acham que a inflação é aumento. Não é aumento, é uma recomposição inflacionária, né? Então, nós já tem a resistência de que nem quererem repor, né, o índice inflacionário. Então, a gente está se preparando para esse enfrentamento. E uma coisa grave que nós estamos passando. Nós estamos com o índice de carestia altíssimo nesse país. Uma inflação analisada de 9,58 no geral, mas na realidade, para os trabalhadores, é muito mais do que isso. O Diese fez um levantamento que só na cesta básica o aumento foi mais de 20%. E a hora que isso se joga na faixa salariais dos trabalhadores, aumenta esse percentual de uma inflação, né? Nós vemos aí o arroz, feijão, óleo, coisas necessárias que o peso que tem. Nós aqui em São Paulo, como alguns companheiros também já começam a fazer isso, o governo federal está fazendo o lançamento, o governo de São Paulo aqui também está fazendo o lançamento do Vale Gás, que é para as pessoas de baixa renda. Nós aqui em São Paulo começamos a colocar na pauta de reivindicação o Vale Gás e já começamos, mesmo com a nossa data base ser em novembro, nós já começamos a enviar às empresas uma reivindicação imediata, emergencial, que se cuide, que se antecipe essa reivindicação para que os trabalhadores tenham a condição, minimamente, de estar absorvendo, tirando um pouco desse peso da carestia em cima da vida de cada trabalhador, na família dos trabalhadores do país. Então, Sérgio, companheiros, temos certeza que a campanha que vocês vão fazer é um farol para todos os trabalhadores do Brasil. Conte com a gente, conte com a Força Sindical, com a Confederação Nacional dos Metalúrgicos, com os metalúrgicos do Brasil, para que juntos possamos avançar e conquistar o que nós temos para conquistar. A luta faz a lei. Obrigado. Obrigado, Miguel. Acho que estamos na mesma linha, no mesmo tom. É isso mesmo. Oxalá todas as categorias tomem a mesma iniciativa para que a gente possa estar fortalecendo a luta e não promover o entreguismo dos direitos trabalhistas do Brasil. Obrigado, boa sorte. Oxalá pode contar com a gente também por aqui, meu amigo. Tamo junto aí, na empreitada. Grande abraço para vocês, companheiro Miguel, companheiro João Guilherme, companheiro Requião. E, Gilson, vamos encerrar esse bloco, mas depois a gente vai voltar aqui, então, para as discussões da pauta. Ok, presidente Sérgio Butica. Agradecemos, então, mais uma vez aqui a presença do nosso companheiro Roberto Requião, presidente Miguel Torres, o nosso companheiro também João Guilherme Vargas Neto. Agora, esse bloco se desfaz, essa mesa virtual aqui, e nós, na sequência, daremos a repercussão para vocês dessa reunião que vai acontecer com a federação, né, com os sindicatos filiados à Federação dos Metalúrgicos aqui do Paraná. Desejamos sucesso para a reunião de vocês aí, presidente. Obrigado, Gilson. Se desfaz também a transmissão pela rede Facebook e YouTube. Um abraço, bom final de semana a todos. Obrigada. Obrigado, João. Até segunda.